Hoje a gente vai falar 5 coisas que você não pode fazer no envelopamento. Cola com a gente aí. Fala galera, beleza? Kleber Orsoli na área mais uma vez. Wagner Oliveira, instrutor técnico. Hoje a gente vai estar falando aqui sobre 5 coisas que não se devem fazer no envelopamento, né? Parece que vão ser umas dicas para alguns, umas coisas meio simples, mas tem muita gente que acaba errando no dia a dia, né? Fala um pouquinho qual vai ser a primeira coisa que não se deve fazer no envelopamento aí, Wagner. Então, Cleber, primeiro eu vou falar do material, né? Que é o nosso material da linha Protect Mate, o marrom coffee. Né? A característica dele é fosca, né? Perolizado, né? Perolizado. E algo que eu vejo o pessoal fazer, o que que é? É usar a espátula, não é todo mundo, entendeu, galera? Mas eu vejo alguns aplicadores utilizando a espátula sem a proteção, sem aquele feltro, né? E o porquê não pode? Porque normalmente, se você fazer esse envelopamento sem a proteção, o contato muito rígido da espátula com o frontal, ele vai acabar riscando todo o frontal. Depois, quando você olhar, dependendo do ângulo da luz, você vai ver ele todo riscado. Muitas das vezes, no uso contínuo da espátula, ele cria umas canaletas e essas canaletas vai deixar na aplicação. Muitas vezes, no momento ali inicial, ela não é vista, porém, depois que de um tempo que bateu um sol, ela começa a criar. Por isso que tem muita gente que fala assim, eu envelopei na hora, tava legal e depois se criou bolha. Normalmente é por causa desse aspecto, de que a espátula tem as canaletas de ar, ele envelopou, ele não vê ali, depende, ou às vezes o ambiente não tem muita luz, enfim, e vai ver só depois. Por quê? Porque ele tem caneta de ar, vai espatulando e vai marcando. Porque assim, ó, o Wagner ele abriu essa espátula agora, então ela tá inteirinha, né? Só que acontece, o cara fica utilizando a espátula no dia a dia e acaba criando aqueles dentes, né, Wagner? Cria dente, normalmente ele corrói mais um lado do que o outro, então ele cria tipo ali uma profundidade na hora de espatular. Sim. Né? Então é isso que acaba acontecendo. Algo que é bem simples de você notar essa imperfeição é quando você vai adesivar um adesivo transparente ou um jateado no vidro. Fica tudo a marca. Na hora. Aí o pessoal pergunta, Wagner, mas eu não tenho essa proteção aqui, de repente na minha cidade, não acha, é difícil de deixar. O que eu posso estar usando? Você pode estar usando lycra, lá atrás, lá, nós usávamos muito, minha mãe fazia, pegava uma lycra, fazia e nós acabava colocando essas proteções. Sim. Ou franela, passa a franela, passa uma fita crepe, você acaba aí tendo um... É melhor proteger, proteger dessa forma mais amadora, digamos assim, né? Hoje em dia, do que fazer o... vir direto aqui, o contato direto. Mostra um pouquinho o que acontece aí, Wagner. Então, vou fazer a aplicação aqui, do nosso marrom coffee aqui, da linha Protect Mate. Pra vocês verem aqui que o frontal, ele não tem nenhuma marca, tá vendo que ele tá até então... O material tá intacto, né? Tá intacto, tá em perfeitas condições. E às vezes, esse contato direto, dependendo do ângulo que você estiver fazendo, do atrito que ele bater, ele pode até rasgar com mais facilidade o vinil. Uhum. Pior que parece uma coisa tão simples, né, para quem já está mais atuante no mercado, mas tem muita gente ainda que acaba cometendo esse erro, né, Wagner? Cleber, e muitas vezes você tenta participa de algum grupo e dependendo, algumas vezes aparece esse tipo de informação e tudo volta, tá voltado para esse tipo de defeito que a pessoa não se atentou. Outro problema também é que você fala assim, mas e se eu tiver feltro? Mas se tiver o feltro e ele tiver muito gasto, ele tem que ser trocado com frequência também, não pode usar um feltro para a vida inteira, ele tem que ser substituído, né? Sim. Então, como vocês podem ver, ele já ficou várias bolinhas aqui, vendo? Isso aqui é porque a espátula ela acaba me dificultando o processo de varar eu espatular, então ele acaba ficando, e sem contar que o Tom vai mostrar aqui, todo marcado o frontal. Então, a primeira dica aí é não usar esse tipo de espátula sem proteção. Show de bola. Pessoal, agora a gente vai para a dica número 2, que é exatamente
sobre a utilização do estilete e da lâmina. Fala um pouquinho sobre essa segunda dica do que não se pode fazer, lembrando, né? Então, normalmente, no processo, quando o profissional está fazendo o envelopamento, ele acaba usando uma lâmina e dura muito tempo com essa lâmina. A passar do tempo, a ponta dela vai cegando. Uhum. E às vezes, quando eu preciso fazer algum corte preciso ou fazer algum furar alguma bolha, ele não me corresponde da forma que eu quero. Sim. E muitas vezes, pessoal, a lâmina, o corte do estilete em cima da superfície, ele não é força, é mais jeito do que Exato. Força. E quando a lâmina tá cega, o que você vai fazer? Vai fazer força. Né? E aí, se você faz força, você vai acabar atravessando o frontal, o adesivo, e acabar riscando o carro, igual a gente vê aí várias vezes, o carro vem todo riscado, todo estiletado. Sim. Então, usar uma lâmina de qualidade, uma que tem um corte bom, para você não ter esse tipo de problema. Aqui eu deixei três bolhas aqui, ó, de propósito, vou tentar Sim. Furar com a lâmina cega. Vamos ver. Tenta aqui. Mostrar, ver se ele... Ô, Tom, você consegue pegar aqui a lâmina? Vamos mostrar aqui de... Deixar um pouco mais... Tá? Lembrando que esse daqui é o Protect Mate Ouro, né, que a gente está demonstrando. É um material tradicional automotivo, né? Então seria simples de refilar se fosse a lâmina em boas condições. É, né? Porque hoje se tem a fita de corte, o pessoal acaba usando bastante, mas quando você tem a fita de corte, tem que ser o quê? A precisão mesmo ali da mão, com a régua, ou usar vinco, né? Então precisa de... Dessa precisão do corte em cima da superfície e não riscar a pintura. Sim. Então eu vou tentar fazer um furo aqui, ó, na bolha. Normalmente sempre furo a bolha no canto, nunca no meio, porque senão depois eu faço, quando eu passo o dedo para tirar a bolha, eu vou fazer duas bolhas. Uhum. Né? Então sempre no canto. Ó, ele aqui acabou saindo aqui, ó. Porém, mas com esforço, hein? Com esforço, Cléber, e se perceber. Por a lâmina ela tá gasta, ela acaba meio que criando um obstáculo e até deixando uma marca mesmo no adesivo. É. Tá vendo? Ficou marcado. Deixa eu tentar fazer. O olho nu dá pra ver. É, não é uma coisa tão simples. Então, né? Ele acaba meio que rasgando o adesivo, fazendo um furo maior do que esse aqui, tá? Eu fiz o furo com a ponta ruim. Vamos tentar dar um corte aqui, ó. Eu não vou forçar muito aqui pra não... Não riscar a lataria, né? Não riscar a lataria. Não, nem marcou. Esse aqui nem marcou. Vou tentar passar um pouco mais de tensão aqui. Que é um processo que eu já forcei um pouco mais. Ó, eu vejo o risco do meu frontal aqui, mas vamos ver se ele cortou aqui, ó. Exato. Ó, tá vendo? Ele tem até dificuldade aqui de pegar o risco que eu fiz no fundo. Ó, tá vendo? Então... Não, é. Tá bem ruim. Eu não vou nem forçar mais pra não acabar... Pra não ter perigo, exato. Pra não ter perigo. Então eu vou pegar aqui, ó. Vou acabar quebrando ele aqui. É porque muita gente acha, né, Wagner, que a lâmina, o cara tem que fazer durar o material. Mas na verdade, assim, a lâmina tem que trocar sempre que vai fazer um acabamento, né, cara? Toda vez que você precisar fazer esse corte preciso, que é em cima da lataria, e furar a bolha, o ideal é sempre quebrar a ponta da lâmina. Sim. Pessoal, parece brincadeira, mas tem lugar que a gente vai, cara, chega lá, a lâmina tá até enferrujada do profissional. Exato. Então isso aí não é bom, entendeu? Aqui, ó. É, lembrando que você já tem a manha do... E, ó, então aqui eu já fiz um corte, ó, tá vendo? Ele vem, praticamente eu fiz do lado do outro, ó, tá vendo? Então ele me dá uma precisão, eu não preciso forçar. E quer ver, e se eu levantar aqui, ó... Tenta pegar por aqui, Tom. Você tá conseguindo pegar aqui? Eu não risquei a superfície do carro. Então, isso que nós temos que... O profissional tem que se atentar, que lâmina, o ideal é você comprar uma lâmina boa, e o corte dela é mais jeito do que força. Aqui, ó, tem a bolha. A bolha aqui, agora que eu vou fazer o furinho, ó. Super tranquilo. Então você vê que aqui, ó, tinha dois furos aqui, eu até consigo ver aqui a olho nu, sim, as marcas do furo anterior, um porque aqui, ele acaba rasgando, aqui. E já o outro eu não consigo ver. Exato. Tão nitidamente. Então esse é mais um toque aí de o que não se fazer no envelopamento. Exato. Vamos pra dica número 3.
Pessoal, agora a gente vai falar a dica número 3 do que não se deve fazer no envelopamento, que é fazer o aquecimento e esticar de forma errada o material. Mostra um pouquinho pro pessoal essa questão aí, Wagner. Então, Cleber, o que você acabou de falar agora, o que ele interfere na qualidade do envelopamento? Do que o frontal ele ficar todo uniforme, ele não vai ficar uniforme, ele vai ficar todo frisado. Por quê? Porque o pessoal começa a envelopar, vou até fazer a demonstração aqui, ó. Né? Uhum. O profissional ele começa a fazer o envelopamento e aí chega a hora de ele utilizar o soprador. Né? Só que na hora que ele está utilizando o soprador, ele tem que aquecer o material e ele não pode esticar o material. Muitas vezes ele acaba esquentando, esticando. Aí o Sim. material ele vai criando aquele chiclete, entendeu? Então Sim. aí interfere em duas situações. Tanto na marcação do frontal, que ele vai ficar como se fosse um brilho, né? Um brilho a Sim. mais e fosco. E pode até ter o risco de retração também, porque ele esticou muito esse material. Sim. Então vou tentar fazer aqui, vou fazer aqui a demonstração aqui da forma incorreta de se estar tensionando esse material. Aí o pessoal pergunta assim, mas então quer dizer então que eu não posso aquecer o material? Ele pode aquecer o material, ele não pode esticar na hora que o material estiver aquecido. Sim. Tem que esperar esfriar e depois espatular. É, pessoal, lembrando que assim, né, adesivo não se estica, adesivo se molda. Então, quando você usar um soprador, você tem que usar ele para fazer molda. Não para você esticar, transformar um material de 1 metro em 1,5 metros. Isso daí, inclusive a gente fez um vídeo, puxa no card em cima, e a gente já falou dessa questão da utilização do soprador, né? É, quando você quer ganhar aí, vai de repente uma diferença de 10 a 15 centímetros, num diâmetro e no comprimento aí de 1,5 metros, aí é um outro processo que tem um vídeo, vocês podem procurar aí que você vai. Que aí tem uma técnica certa, isso, né? Isso, pra você fazer e não marcar esse frontal. Sim. Tá bom? Então aqui, ó, eu vou estar tirando aqui o line inteiro. Pode puxar também? Claro. Lembrando que esse daqui, pessoal, é o Violeta Petúnia, tá? Do Protect Mate. Então, ó, aqui é a minha linha, onde não tá. Aqui é onde tá já adesivado e aqui é onde não tá. Então, o que muitas vezes o pessoal faz? Ele faz isso aqui, ó. Aquece e estica. Aí quando começa a criar ruga de novo, o que é que ele faz? E acaba aquecendo de novo. A cada vez que aquece e estica, ele vai, marcando o frontal, né? Ele vai deixando o frontal com mais brilho. Então você vê aqui, vou pedir pro Tom pegar depois melhor aqui. Ó. Aqui onde o material ele acaba sendo normal, sem forçar nenhum. Aqui ele já brilhou. Aqui ele continuou normal, aqui ele brilha de novo. Sim. Agora eu vou aquecer ele e vou fazer a espátula sem precisar esticar, que aí ele fica uhum. uniforme. Aqui você só está posicionando, você não está esticando ele, né? Exato. Ou muitas vezes, o que é? É aquecer o material, espera ele esfriar e aí depois você tensiona da forma que você quer para estar fazendo, finalizando o modo de espatular. Então, você consegue pegar? Então, aqui ó, tem duas frisadas, que é onde eu acabei aquecendo, esticando, e aqui ele já está mais contínuo, o frontal não tem nenhuma marca. Sim. Lembrando, pessoal, que assim, o Wagner ele utilizou o soprador aqui, mesmo aqui no caso, ele usou o soprador em movimento, só que ele aqueceu e aí eu fui esticando, que é o que o pessoal, muita gente faz no mercado, né? Isso. Outra coisa que tem que se atentar também é no caso das películas de material brilho, o filme de proteção também, de você não parar o soprador, que aí também é uma outra questão, porque aí você já vulcaniza o material. O certo é sempre você trabalhar com o soprador em movimento e também se atentar em aquecer somente para conseguir moldar o material e não para esticar, né? Nunca esticar, né? Nesse Isso, ponto. Nunca fica tensionando demais o material, porque você pode ter esses dois tipos de problema. Sim. Um é frisar, ficar essas marcas de brilho e até correr o risco mesmo de ficar retraindo, ficar levantando. Legal, vamos para a dica número 4. Pessoal, dica número 4, que é o quê? Quando a pessoa faz o envelopamento, ele tem essa parte mais profunda, ela desce direto e tenta forçar o material aqui nessa área.
Ô Wagner, explica um pouquinho como que você vai demonstrar essa forma que é a errada e o que, que você vai sugerir para não ocorrer o problema. Então, aqui ó, ele tem uma canaleta, né? É, vamos até mostrar pro pessoal aqui, isso. Ó. Porque normalmente, o que acontece muito nesse tipo de aplicação aqui, ó, é o que? O profissional passar direto, depois ele vir com um soprador, forçando o material para baixar nessas canaletas. E aí depois, pode ser que esse material ele venha a retrair e ficar uma bolsa enorme aqui. Aí começa a entrar água, entrar terra, então fica aquela coisa feia e o cliente vai começar a reclamar. Mesmo se você dá excesso de calor após o acabamento, né? É, mesmo você dando o excesso, muitas vezes ele pode até segurar, mas tem algumas profundidades, alguns detalhes desse aqui, cara, que se fazer esse mesmo processo, é certeza que vai levantar. O baú da Fiorino. O baú da Fiorino tem aquele detalhe que é no capô do Peugeot. Do Peugeot, que tem aquela canaleta mais profunda, se você não fazer moldando. Do Palio também? Do Palio também. Então, é alguns exemplos que se fazer passando direto, deixando aquela bolha e depois forçar no soprador, corre um grande risco de levantar. Tá, então, vamos... vou estar aplicando aqui e como não se deve ser feito esse tipo de acabamento. Puxa aqui, né? Então agora eu vou demonstrar como não deve ser feito esse tipo de aplicação, esse tipo de acabamento. É, lembrando que a gente está utilizando aqui o verde maçã Protect Gloss. Esse material é da linha Protect Gloss, ele também tem película também. Então, como que é comum a gente ver esse tipo de envelopamento assim, ó? Pessoal, baixa direto, né? Então aqui, ó, baixa direto, fica essa bolsa aqui, né, na canaleta, e agora eu venho forçando com o meu soprador. Então, essa forma é a forma que não se deve fazer no envelopamento. Deixa eu baixar ele aí. E sendo que... E por que não é correto, Cleber? Porque tem um jeito mais fácil de fazer e um jeito mais seguro de fazer esse processo. Aí tem aquele pessoal que fala assim, ah, mas na hora, meu, ele ficou bonitinho. Meu, muitas vezes ele pode até ficar na hora, mas futuramente ele pode correr esse risco de tá levantando. É, lembrando que essa forma que você tá fazendo não é a correta. Não é a forma recomendada para se fazer. É, porque aí força demais o material, né? Outro exemplo aqui, ó. Tá vendo que eu deixei uma bolha aqui, ó? Eu furar essa bolha aqui nessa superfície aqui, do jeito que o material está tensionado, também acaba interferindo na qualidade, na aderência do adesivo nessa superfície. Sim. Né? Então essa é a forma que não se deve fazer. O jeito certo de se fazer como que é? Eu puxo ele aqui, ó. Você vai utilizar esse aí? Vou usar esse aqui mesmo. Eu puxo ele aqui. Eu puxo ele aqui. Eu vou chegar até o vinco aqui, ó. Na hora que chegar nesse vidro aqui, ó, eu venho fazendo ele com o dedo, ó. Quando eu já tiver feito a primeira parte, eu posso vir com a espátula, aos pouquinhos também. Você tá usando uma espátula mais flexível aí, né? Uma espátula flexível para ela acompanhar a curva. Então você criando essa linha de raciocínio, essa linha de técnica para fazer os envelopamentos, meu... Sucesso, né? É, vai ser muito bom e você vai ter uma durabilidade bem maior. É porque o pessoal às vezes não entende, né, Wagner? Porque o que acontece? Dessa forma aqui, você não forçou o material, você só moldou ele na curva. Aqui, ó, se eu quiser dar o excesso de calor, eu posso dar, porém eu tenho que lembrar de tirar a película antes. Sim. Né, pra ela não acabar vulcanizando. Tira aqui, ó. Tirou aí? Sim.
Lembrando que você já tinha aquecido inicialmente. E agora eu vim aqui aquecendo ele. Inclusive, a gente tem um vídeo aqui no card em cima que fala também da questão da quebra de memória, da né? Da quebra de memória, da tensão. Que é você até ensina a técnica para fazer a questão de para ele não estar voltando o material também. Ele não fica retraindo. Então, esse é mais um passo aí que não se deve ser feito no envelopamento automotivo. Legal. Agora a gente vai para a dica número 5 do que não se deve fazer. Acompanha a gente. Pessoal, agora a gente vai passar a quinta e última dica do que não se deve fazer no envelopamento, que é utilizar a bobina em sentidos diferentes numa mesma área. Explica um pouquinho pro pessoal, Wagninho, qual que é a situação. Porque assim, ô Cleber, normalmente, o profissional quando ele vai fazer envelopamento, a primeira parte aqui que ele vai fazer aqui seria mais ou menos, pelo menos eu começo, pelo arco aqui, ó. Tá vendo? Esse arco aqui. Então eu puxo a bobina na horizontal, que é para fazer esse arco aqui, certo? Eu fazendo esse processo, ele já me sobra o material para fazer de repente uma porta e um paralama, né? Sim. E um paralama. Na hora que eu vou fazer essa porta, o que acontece? Muitas vezes o profissional ele pega, por ser preto fosco, né? Ele pega o material e inverte na vertical. Aí do que ele usar de assim, ele acaba usando de assim. Para aproveitar, para dar aproveitamento. E aí é onde que acaba dando diferença de cor. Às vezes parece que é até outro material, de outro lote, de tão discrepante Sim. que fica de um material para o outro. Mas é o mesmo material, só mudou o sentido. Sim, é porque a gente vê muito, a gente recebe muitas fotos de material de cliente, etc. E às vezes a gente consegue ver, como a gente já tem esse olho mais apurado, a gente consegue identificar. A gente até sabe, pô, aquela porta o cara mudou o sentido da aplicação. Não, e às vezes fica tão gritante que o cliente pega. O cliente que não tem, ele vai falar que o material tava de cor diferente, então, e que tem que arrumar essa aplicação. Então, por exemplo, aqui se for fazer o arco, ele todo assim no sentido da bobina, né? Isso, na horizontal. Na horizontal. Né? Aí depois continuar esse processo, sempre na horizontal. Mesmo que for fazer uma área pequena, tem que pegar no mesmo sentido. É, porque às vezes você invertendo, ele dá um aproveitamento melhor. Sim. Mas não é para fazer assim, tem que fazer dessa forma. Tá. Vamos agora então pular pro outro lado aqui, que a gente vai fazer exatamente essa demonstração da diferença tonal, só de mudar o ângulo. Vamos fazer a aplicação aqui então. Vamos. Pessoal, agora vou fazer aqui essa aplicação, um pedaço pequeno mesmo, para você ver a diferença que dá quando o material ele é invertido na aplicação. Então vou clicar aqui rapidinho aqui. Isso aqui é o nosso preto fosco da linha Gold Max. Lembrando que essa regra aqui, ele serve para toda a nossa linha de autoadesivo. Então, aqui a gente já consegue ver, né? Aqui você usou o sentido da bobina normal, né? Horizontal. Horizontal. E aqui já fez o material na vertical. E é o mesmo pedaço, Cleber. Do mesmo, sim. né? Só dividi o material no meio e fiz essa separação. Então, aqui no caso, o que o envelopador tem que tomar cuidado? Por exemplo, se ele usar a bobina no sentido, até por causa do arco, ele tem que seguir esse mesmo raciocínio para qualquer outra peça daquela lateral, exatamente para não dar a diferença tonal, né? Para não dar essa diferença, como se tivesse trocado o material. Por que esse esquema aqui? Porque quando o material é produzido lá na fábrica, lá tem a marcação do cilindro para dar esse aspecto de fosco, que é sempre no sentido. Se você inverte, praticamente você sai fora da linha do sentido da marcação e dessa diferença de tonalidade do preto fosco e de outros materiais que é fosco também. Galera, é isso aí. Ficou mais um vídeo aí pra vocês. Toda sexta-feira a gente lançando um vídeo de instrução. A gente espera que vocês tenham curtido aí. Deixa os comentários também se você tiver mais dúvidas. Vai deixando abaixo aí o que você acha, se você quer mais informação, quer outro conteúdo. Se inscreva aí, dê os likes aí pra fortalecer o nosso canal. E acompanhe o Pimax nas redes sociais. Todo dia tem sempre um conteúdo novo nas nossas redes. A gente agradece vocês aí. Valeu, Wagner, mais uma vez. Valeu, pessoal. Até mais. Sexta-feira que vem estamos de volta. Valeu. Show.